participar do vlog. Ai, mãe, como você se sente me levando para o aeroporto para andar de avião? Aquelas bem então, vou filmar aqui pra vocês. Só aproximar aqui, daqui, aqui. Pode passar. Gente, ó, o meu voo é esse daqui, ó, 11h11. Portão 2. Olha o horário. Olha lá, gente, embarcar no avião. Ah, eu não tô nervosa não, eu tô tipo ansiosa de feliz, sabe? E é isso, depois eu filmo lá dentro pra vocês. Bem em cima da asa. Gente, ó, o som já começou a nascer. Dá pra ver lá na pontinha assim. Vamos ver se ontem. Quero filmar na hora que começar a voar. O USB será ligado assim que o aviso já está assim de se apagar. Olha o avião indo no Rio, gente. Vamos nos preparar para a decolagem. Devido fumar no avião e também impedir ou tentar impedir o funcionamento dos detectores de fumaça dos toaletes. Agora vamos demonstrar os procedimentos de segurança. Por gentileza, fique atento, mesmo que seja um cliente frequente. Em caso de despressurização, as máscaras de oxigênio cairão automaticamente. Puxe uma delas, coloque-a sobre o nariz e a boca e puxe as tiras laterais para ajustar. Respire normalmente. Será que sobe rápido? Será que demora pra subir?
sala de baixo. Por gentileza, também fiquem atentos aos avisos sonoros. Agradecemos a sua escolha, obrigado, tenham todos um bom dia.